Você acha importante saber a história dos nossos antepassados? Por quê? Resposta: não! Porque eu não gosto de me meter na vida dos outros. Ih, ganhou certo! A história dos antepassados do país é legal. Saber a história da cultura da nação onde você cresce. Agora, a história do... Eu não sei o que meu tataravô fazia. Caguei pro que ele fazia. Ele devia ser um português maluco que devia trabalhar em barco. É, mas teu tataraneto vai ver você passando vergonha na internet. Vai, mas ele vai sentir orgulho disso. Ele vai olhar e falar: Caraca, meu tataravô era irado, era maneiro, ele não era lacaio de outro youtuber. Pego as criancinhas pra fazer mingau. Sou do povo